lhes contar uma história. Uma não, várias. Minha vida sempre foi recheada de histórias e contos, poesias e encantos. Mas quero contar a vocês sobre uma parte muito especial. É sobre o lugar onde eu cresci, fiz boas amizades e me diverti. Calma, você não tá em casa, não. Não mexe nas cartas, pode, já falei, não mexe nas cartas. É um lugar marcado de boas lembranças, simplicidade e comunhão, alegria e aventura. Ah, esses meninos! Nós os chamamos de Vila do Barulho. Parece que tá dando uma surra na bateria. É claro, é pra ver se abafa esse som horrível que você tá fazendo. É, eu gosto muito de tocar com vocês, mas isso aqui tá bem ruizíssimo. Bom, eu acho que tá faltando alguma coisa. O quê? Ah, uma vocalista, sabe? Pra dar vida à banda. Todas as bandas têm uma vocalista. É verdade. Mas onde é que a gente vai arranjar uma vocalista? Bom, essa parte eu ainda não sei. Mas enquanto a gente não arruma, essa bagunça vai ter que servir. Vamos lá. 3, 2, 1. Mas que vocês estão fazendo aqui? Que bagunça é essa que vocês estão fazendo uma hora dessa da noite? Dona Minerva, como é que você achou a gente? E você acha que é fácil esconder de mim, queridinho? Mas também com essa barulhada que vocês estão fazendo fica fácil, né? Tava tão ruim assim? Tava. Agora, faz favor, todo mundo embora pra poder dormir agora! Meu Deus, olha a hora. Minha mãe vai me matar. Tchau, gente. Amanhã eu encontro vocês. Tchau. Tchau. Última a chegar lá em casa é a mulher do padre. Oh, isso aí não vale, seu banana. Sai fora, o chocolate é meu. Você comeu chocolate ontem. Ontem já passou, que importa é hoje. Ei, gente. Meninos, por favor, a essa hora da manhã? Não. Mas, mãe, hoje ele vai comer o último bolinho de chocolate de novo, não é justo? É justo, sim, eu sou mais velha. Só por 2 minutos não vale, né? Eu sabia que ia dar confusão. Por isso, olha o que eu comprei pra vocês. Agora, por favor, lancha bonitinho, sem brigar, tá bom? Sem brigar, tá? A Fátima já tá chegando. Assim eu espero. Seu Valdo! Ô, seu Valdo! Ô, seu Valdo! Todo galo! 7-1, 8-2. Que não, que, seu Valdo? A gente tem jogo, não. Ô, seu Valdo, abre a gente pressa, por favor, eu tô atrasada. Pronto, tô atrasada demais, seu Valdo. Desculpa, Meu Deus. Bom dia, como boa tarde. Passou, bom dia. Ah, tem entrega pra mim pra dona Manuela, por favor? Dona Manuela, tá. Ah, faz um favor também, dona Fátima. Entrega aqui, por favor, pra dona Marisa, algumas coisas com dentro. Deixa eu só achar aqui. Achei essa daqui, ó. Obrigado, viu? Tchau. Bom dia! Bom dia, dona Marisa. Me perdoe, estou um pouco atrasada. Me desculpe. Preocupa não, Fátima. Já deixei um caderninho com todas as orientações, ok? Bom dia. Bom dia, Mané. Os meninos estão tomando café e estão te esperando. Tá bom, obrigada. Essa cozinha lá. Aqui, ó. E tem um bom dia de atrasado. Bom. Vamos, Cid, o Mané já tá lá embaixo. Peraí, esse é meu relógio. Pra que relógio, mano? Você tomou remédio? Você tem encontro hoje? Não, mas você sabe que eu não fico sem ele. Ah, então vai lá o senhor do tempo. Tempíssimo. Cinco
porta, hein? Se for sair, só aqui por perto. Tá bom, mãe. Aí depois eu vou lá na biblioteca do seu Egê pra poder devolver aquele livro que eu peguei. Tá bom, pode ir. E olha, quando a mamãe voltar, com certeza eu vou fazer aquele bolo delicioso de chocolate pra você, tá bom? Mas agora eu tenho que correr, tô atrasada. Ei, tia. Ei, mané, vamos brincar de super-herói? Eu sou homem de ferro. Piu, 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 piu. Ai, que preguiça. Vamos no cinema? E pegar aquele ônibus lotado? Prefiro tomar sorvete. Mas a geladeira dá um jeito estragado, lembra? Vamos subir pra ouvir música? Ah, sua mãe tá lá e ela fica reclamando da altura do som. Verdade. Ela disse que ia fazer um bolo de chocolate. Então vamos logo que você tá esperando. Só depois do almoço. Ah, depois do almoço? Depois do almoço vai demorar uma eternidade. O que, que a gente vai ficar fazendo até lá? Ah, que lugar chato. Chatíssimo, que não acontece nada. Falando isso, cadê seu relógio? Eu acho que minha mãe guardou. Tem o casamento da filha da dona Minerva no fim do mês. Mais uma festa careta. Caretíssimo, que graça tem ver uma coroa se casando. Mas e o Jim que deve estar feliz, ela já ia ficar pra titia. Mas ela só tem 22 anos. Uma velha. Velhíssima. Mas pelo menos, né, era uma menina. Agora vai ser uma a menos. Que papo careta, vamos parar com esse papo deprê. Vamos lá no seu EGU. Isso, aí a gente pode ver se tem trabalho pra gente. Vamos ir, sim. Verdade. No apartamento 1, tem 2. No apartamento 2, tem 3. No apartamento 3... Ah, é um caso sério. Seríssimo. Já pensou se aqui tivesse uma menina independente da nossa idade que pudesse brincar até as 10? Ah, tá me deixando sonhar, maninha. Então, com menina ou não, a gente ainda tem que arranjar uma coisa pra fazer. Vamos lá no seu EGU? Vamos? Vamos isso. Bom dia, seu Valdo! Bom dia, ué. Bom dia, meninos. É, onde vocês vão? A gente vai lá no seu EGU. Pra quê? E uma acha? Ah, pra ver se a gente acha alguma coisa pra fazer. Aponta pra gente, seu Valdo! Mas toma cuidado, hein? Não brinca na rua, não. A gente é perigoso. Uau, mas que história. Seu Egê, eu, tá aí? Olá, meninos. Mas o que traz vocês aqui tão cedo? Ah, seu Egê, a vida é tão tédio como sempre. O senhor não tem nada pra gente hoje, não? Ah, desculpem, crianças. Eu não esperava, então não preparei nada. Ô, seu Egê, mas o senhor pode contar qualquer história velha ou então qualquer uma que já contou pra gente? Tanto faz, é melhor que nada. Melhoríssimo. Bem, a gente pode pensar então em alguma coisa, né? Dona Minerva, que boa visita! Ah, bom dia, senhor Egeu! Olá, rapazes! Oi! O que vocês estão fazendo de bom, hein? Nada! Nadíssima! A gente chegou agora! Eles vieram procurar algo para fazer e vieram pro lugar certo. Aqui tem novos mundos para explorar. Os livros são minha paixão. Histórias marcantes que aquecem meu coração. Irei cuidar e jamais descuidar para que algum dia alguém possa encantar. Que da hora! Daoríssimo! Ah, senhor Egeu, a sua paixão pelos livros é de fato encantadora. Obrigado, dona Mica.
E o senhor veio buscar algum hoje? Não. Eu vim saber se vocês estão sabendo da novidade. Novidade? Que novidade? Amo novidades. Chegou um caminhão hoje cedo na vila. Parece que temos vizinhos novos. Sim, eles devem ficar no apartamento 4. 4? É mesmo? Mas, pelo que eu vi do caminhão, trouxeram pouca coisa. É uma família pequena. Uma família? Tem filhos? Ou filhas? Calma, eu não sei dos detalhes. Agora mesmo. Ah, mas por que toda essa pressa? A gente não pode perder tempo. É a nossa chance de ter uma menina na vila. Pô, então vamos conferir agora. Para os três aí. Voltem aqui. Que isso? Nossos vizinhos acabaram de chegar. Não podem assim lá bater na casa deles. Esperem eles se acomodarem, né? E depois nós fazemos a visita de boas-vindas, né, dona Miné? O senhor Egeu tem toda a razão. Nós não podemos mudar a ordem das coisas. A propósito, eu vou pra casa, senhor Egeu, preparar um bolo delicioso para dar as boas-vindas para os nossos vizinhos mais tarde e convidá-los para o casamento de Zildinha, é claro. Claro. Tenha um bom dia, dona Minerva. Bom dia, tchauzinho. Meninos, fiquem à vontade. Eu vou ali atrás fazer algumas tarefas e, se precisarem de mim, eu tô lá na prateleira, na última do fundo. Nossa, eu não entendo por que a gente não pode ir lá ver agora. Rodinei, questão de bons modos, não faço mais pra um pouquinho. Mas só quero ver se tem mesmo a menina. Ó, e se tiver, eu já vou avisando que ela é minha. Não, senhor, minhíssima. Ela não é de ninguém, a gente nem sabe se tem uma menina na história. Não, mas tem que ter, porque se não tiver, é o fim. E se tiver uma menina, ela vai poder ir no casamento com a gente. E a gente vai poder dançar. Você tava muito rápido, cara. Rapidíssimo. Você não viu a gente, não? Você é uma menininha! É claro que eu sou uma menina. O que você tá fazendo aqui? E eu sou a nova vizinha de vocês. O que te trouxe até aqui? Caminhão de mudanças, né? Meu nome é Gracinha. Prazer. Prazer. Uma gracinha mesmo. Ei, isso doeu! Ei, tudo bem, meninas? Ouvi uma barulhada aí. Ô, mocinha! Oi, essa biblioteca aqui é sua? Sim, é minha. Nossa, sério. É muito legal. Eu tava até dando uma olhadinha, assim, no bairro pra ver como é que é. E, sério, é muito maneiro. Seja sempre muito bem-vinda. Valeu. Se você quiser, a gente pode te mostrar o resto do bar. Boa ideia, Mané, porque se tem alguém que conhece esse bairro aqui, são esses três aí. Verdade. A gente pode levar ela lá na padaria lá de baixo, na lojinha do seu Zé, no Morrinho dos Balanços. E aí, o que você acha? Uma ótima ideia. Legal! Legalíssimo! Então vamos lá. Eu esqueci meu skate, eu vou ter que voltar. Mas pode ir na frente, não tem problema. Tá bom.